O Brasil é o segundo maior produtor de soja do mundo, tendo produzido quase 113 milhões de toneladas na última safra. Em todo o mundo, a demanda por soja produzida de forma sustentável aumentou, particularmente na União Europeia. Entretanto, para atender aos requisitos dos mercados internacionais, os agricultores brasileiros precisam obter certificação, como, por exemplo, a certificação Certified Responsible Soya. O principal benefício que um produtor tem hoje implementando uma certificação de sustentabilidade como o CRS é a parte de gestão da propriedade. Então, muitos produtores não têm o controle de 100% das propriedades, em alguns casos ele perde alguns dados que não são coletados, e quando ele faz esse tipo de certificação, ele percebe que ele pode ter um ganho de eficiência, o que torna isso, no final da colheita, um ganho financeiro, obviamente. A Bayer e a Cefitra, que faz parte do grupo Baiva, apoiam os agricultores brasileiros na obtenção da certificação e na produção de soja com responsabilidade. A Cefitra já tem um grande programa no Brasil. No entanto, temos um alcance limitado para os agricultores. E com a Bayer, encontramos o parceiro ideal que nos ajuda a alcançar os agricultores e ter novos agricultores no nosso programa. Além disso, a Bayer já tem um ótimo programa de sustentabilidade, em que eles ajudam os agricultores a melhorar suas práticas sustentáveis. O grupo Guerino Ferrarin, que produz soja no estado brasileiro do Mato Grosso, está entre as empresas de agricultura que se beneficiaram com este projeto conjunto. A importância de ter uma certificação é para que nós conseguimos agregar valor ao produto, automaticamente agregar valor às pessoas e conseguir realmente fazer com que conseguir o fortalecimento da marca GGF. Esse é o mais importante, a gente conseguir ser visto pelo que nós fazemos dentro e fora do país. Nós cuidar da nossa biodiversidade, a água, o ar, o clima, isso é longevidade da agricultura. A parceria entre a Bayer e a Cefitra começou na temporada de 2015-2016, com apenas 7 fazendas. Na temporada de 2016 e 2017, o projeto envolveu outras 31 fazendas na região centro-oeste. A Bayer busca, dentro do processo, oferecer serviços para o produtor que ajudem ele a fazer a implementação dessas novas exigências dentro do processo de produção e, ao mesmo tempo, buscando parceiros que possam apoiar cada vez mais e valorizar essa soja desse produtor. O papel da Bayer foi fundamental, principalmente por fazer o link entre nós na fazenda e a certificadora. No segundo ano da parceria, 17 fazendas já tinham recebido a certificação CRS, que reconhece as boas práticas agrícolas, bem como a responsabilidade ambiental e social. A certificação realmente é um processo final aí, de todo um trabalho que foi desenvolvido ao longo do tempo. É um reconhecimento pelas empresas que são as nossas compradoras pelos serviços prestados. Os benefícios são intangíveis, são benefícios que nós temos alguns a curto prazo, claro, que nós já vemos a mudança de comportamento de nossos colaboradores, mas com certeza a médio, a longo prazo, nós teremos muito mais benefícios, benefícios diretos, benefícios para os nossos filhos, benefícios para quem está aqui próximo. O que nós queremos é cuidar da natureza e produzir de forma responsável. É esse o nosso objetivo. Em suma, esta iniciativa de parceria da cadeia alimentar no Brasil é um bom exemplo de colaboração bem-sucedida em nome de uma agricultura sustentável.